Comunidade Russa do Governo cria diálogo bem ralo despejo administrativo para ocupante espaço público. Equipa conjuntas está a marcar o balcão, a identificação, notar o sinal para uma sirene B e espaço público. Também a comunidade russa do governo a criar diálogo, onde for solução, é bem pronto a cooperar o governo, onde ralo desenvolvimento. Vamos sacar que dia cidadão ida e direito para rai para os guida. Né ia nebe. Né ia ia tá silan. Ia lale ha, hanta hatur ba me para me akmate ban ba. Na vez de estar uma maior força para do mai unit ami. Ami mo se é mane, tamba me voto sida mo se beu. Vota hoto. Né mo que tá foi liberdade na raida. Né be dia. Uma né be tva ser ela na mane, uma tva ser ne ha o Uma de nebe ami hela guarda da grande né uma estado português india. Primeiro ia malé Zé Ricardo, a lo fábrica sabão, depois tu irmã ia Sina King Kong, depois uma que invasão tama Indonésia usava Benken, militar né Indonésia nia. Então restauração independência, ami hanes a raine ne uan ne kunua, ami labele. Mas sou eu mania aset né, ami halo tampa uma fomba halo amen tama hela. Razão tampa ami ne rai. Ah, ele ainda não camela ele. Mas vê, a tu dia coopera, a me pronto coopera. Né, Laos de Hambla coopera. A me pronto coopera. Mas vê, a me raine oinsa. Laos ida de tese que na maternidade de tamto hospital Ria Mare antigo. Antigo. Né hospital agora veteranos ninia. Né, a me raine hoto. Mas vê, Abílio Ximenes, ela aceita equipas de gestão marcado, tal sinal ba nenhuma, tamba lá ocupa espaço público. Imo maloque, Laos hau maloque. Que tal hau halulu kuma, hau halulu ke uma mi maltrator, hau sala. Ni imne rais publik mane. Ne ba hal tu rau nian, ke chal ge hal hal sala ne imme hau ma haluluk mi mal trotar. Ah, ne mo ne hau sala, ne imme haluluk te trotar ma halo. Ke hau sala sai da. Se imme dia ngat rai imne be istar ne mai futi ba lau tira hau kore. Ami mai identifikate tu mene. Istar publik ne o ne ba hau nian mane. Ne bata sau nian mane, hau nian be sertifikat komplet. Nih ya, nih haula haula ada emai dah, haula apa bok emai dah nih, hau nih hau tuh. Si itu bocor dia lagi, cum coba. Hau intreo. Nih mah amin mah emang beri amin. Tahu frik darah tu masuk elan nih. Hau frik darah tu hau aku itu nih. Equipas estão a marcar o Zulu Manuel Belo Hateten. Equipa Sira começa a marcar uma humana berraria e espaço público Sira. Tamané, o subocupante Sira, a tu coopera o governo. Am last mai a tu entreve em falei mão Sira Núnia be serviço ou mão Sira Núnia be patin neve maca. Ah, halo, antes tinha na. Neve maca me entam. Amai a tu identifica de patin neve espaço ida neve maca. Ami bele a tu itu ang hela ne. Mobil ila saya tarik bel kontribusi o ami para to tempo desenvolvimento kan mosu ami akar ne hal poti ami tempo de worker tempo de ima akar hal pal bau kau ne saya pal buat serum hal siap kurang tai jua bai bai hal dia hal ya bi ami skor pam sam posisi dia na ini la problema ne ma dia tempo ke na na hafu atin tian apabila saya ba mak bai ha dia ai kala husta ami posisi dia ne bi ami ami dia ne bi dia ne bi mak ba espaço ba Tu ia dar suas equipas de gestão marcar o município, balcão, uma CNB, haria espaço público, pese atos reto. Equipa conjuntas de gestão marcar começa a fona sinal, uma Sira e a Vila Antiga, Reamare, Nagarzo, no Vila Nova, balcão. Feliciano Venâncio Belo, GMN.